El gran ausente Abe durante la reunión solemne para apertura de año parlamentario 2015-2016 estaba de fracción de MEP. La anunciada de antemano que no lo participa en la reunión AKTB con la Sinti, que es la última reunión en la cual ha aprobado la ley de CAFT, también la autonomía de nuestro país. E imagina na sala de parlamento da Musra, sete stul baixi, e sete lugar na asignada e fração color gel do parlamento, e fração mais grande de oposição. Não está considerado o ano parlamentário aqui está um farsa democrático, é um show democrático com nosso que está tendo arte de parte de mas sobre a única coisa que o ano parlamentário aqui pode ser com ele, está medida e mais medida, e atrofe, nosso povo não aguenta mais. Copiaram de segurar que a introdução de CAFT significa mais poder para o Parlamento, mais donamento de conta cada quartal e de qual tamara governo no presupuesto acordado em mês um Parlamento. Que poder o Parlamento tem se é por bom ordem, bom informar, porém não cambia nada. Tanto vale botar bom informar, não? Pero realmente poder o Parlamento tem se realmente o Parlamento cambia a decisão, cambia a lei, não? A lei de CFT de tal forma com o que não palavra com o governo of instruir o governo para assim parlamento mister aceitar em todo caso é fração de AFP que carga o governo aqui mas sobre se não tu vai ter um cabelo mas sobre a lei de CFT se dado momento o governo não cumpre com o que CFT te aconselha tu vai ter um unraising tu vai ter um cabelo a lei de CFT aqui tu vai trazer uma lenta visa uma cadeia de cabelo com ele como consequência para força copiar no raciocínio. Essa aqui não está prometendo que o parlamentar ainda manda sinal duro durante a reunião no Solemn aqui. Aí passa a AFP apresentar completamente vizinha preto, mientras que o MEP aqui não apresenta mais. Não se notifica o governador, em todo caso, com o motivo de nossa ausência, tal que nós sentimos, é difícil para nossa parte de um show, nós não queremos nem arte nem parte de ver com ele, nós pedimos para compreender nossa ausência e até lamentar também, em todo caso, sobre a hora que nós está desqualificar evento AVE, de nenhuma forma tampouco nós está desqualificar nossos colegas de oposição, líder de PDR, Andin Beca, que é de nosso grande respeito, mas é difícil para nós pôr a Biden, a apertura de ano parlamentário, assim como se fosse, não, está business as usual, é notável. Amita Patrick Pascal, para a TV. Canal G5. A fracção de MEP não pode comentar muito sobre o discurso do governador, mas sobre admitir que não escutou o mês. Mientras que o governador estava papiando no parlamento, o parlamentário de MEP estava canando em Caia Grande para escutar o queixo de comércio relacionado com a introdução de parqueamento no centro de cidade.